Vamos ver o vídeo, se ela está tão diferente assim quanto ela está na foto. Vamos ver. Boa tarde, Sônia Abrão. Boa tarde, Bruno. Assisto o programa, sou super fã, viu, Sônia? Te adoro, sou sua fã. Então, né? Todo mundo tá aí perguntando o que é que eu fiz no meu rosto, o que foi, né? O que aconteceu, né? A Nádia mudou tanto. Não foi tanta coisa, não, gente. Eu confesso pra vocês que eu estou me amando muito mais hoje. Eu estou me achando muito mais bonita hoje. Por conta da separação, que vocês sabem, né? Eu emagreci muito, fiquei com um rosto muito fino, então eu resolvi colocar bochecha. Aquela bochecha que todo mundo quer tirar, eu resolvi colocar. E aí, meu rosto ficou mais redondinho, deu uma aumentada nos lábios, o cabelo tá mais escuro, né? Coloquei franjinha. O rosto, basicamente, foi isso. Amei o resultado, estou me achando muito mais bonita hoje. Os haters, né? Os haters. Eu amo os haters. Acho que a pessoa que não tem haters, a pessoa não é interessante. Acho que todo artista tem que ter haters. E eu sou grata a eles, porque eles vão lá, eles comentam, eles falam mal ou falam bem, mas eles estão lá. Então todo mundo, todo artista interessante, né, tem que ter hater. E eu amo os meus haters. Beijo pra todos, inclusive. Muito obrigada, gente, pelo convite, por eu poder estar batendo esse papo aqui com vocês. Eu estou me sentindo, assim, muito importante. O mais importante, gente, não é a mudança física, mas a mudança interna. Hoje eu me sinto curada, hoje eu me sinto mais feliz. E hoje eu posso dizer que eu estou curada. A gente tem que buscar a cura interna para poder realmente brilhar, ser feliz. Sônia, um beijo pra você. Bruno, um beijo, meu amor, pra você. Tá aí, gente, eu tô passada. Como diria Léo Áquila, engomada, passada, amassada. É outra pessoa. Tá, Nádia, outra pessoa. Tá, mas eu gostei do visual. Não, olha, sinceramente, com ela, eu não reconheceria, mas de jeito nenhum. Além de tudo, tem a franjinha também, né? Aquela coisa que você falou, Felipe. Eu achei que na foto ficou melhor. Ao vivo tá pior, gente. Sim. Ela falando no vídeo, eu não sei. Eu acho que perdeu muita identidade. Essa franja que ela falou, coloquei franja, é falsa? Hã? A franja? Não, acho que ela cortou a franja, né? E escureceu o cabelo. Perdeu completamente a identidade dela. Perdeu. Acho que... Eu não sei, os relatos dela, haters, o que são os haters? Eu não sei, acho que ela não tá bem, gente. Não sei, me passou uma impressão estranha, assim, sabe? Uhum. Não sei, foi a impressão que eu tive. Uhum. Mas, sei lá, a gente olhando essa foto, por exemplo, que ela tá com lenço, tá melhor do que ela dando depoimento. Tá diferente. Sônia, vamos falar os números da bolsa hoje. A bolsa sobe, tem uma leve alta na Nasdaq. Quer fechar? Coitada, meu. Tipo... Fala. Não, eu gostei do visual. E é o que ela falou. Sorte, ela não estava se sentindo bem. Emagreceu muito a pele, ela disse que acabou cedendo. E agora ela fez uma recalchutagem e ficou ótima. Não, acho, mas tá precisando uma recalchutagem por dentro, como também, ela disse. A mudança tem que ser interior, né? Já deu o primeiro passo, agora corre atrás, né? Boa sorte, Nádia.